Mãos que semeiam. As mãos que semeiam são mãos fortes e calejadas, tendo traços grandes e reveladores. Mãos sujas de terra, que por elas passam os alimentos de milhares de pessoas. Essa pequena homenagem é para você, que levanta disposto a derramar seu próprio suor em prol do sustento alheio. Pessoas que trabalham nas lavouras e não estão colocados em ambientes confortáveis, e não usam terno e gravata, e nem roupas limpas. Trabalhadores que comem embaixo de árvores, numa marmita com comida fria, que receberam o nome de boias frias. Por trás de cada olhar, de cada marca em suas mãos, há uma história para contar e uma família a esperar. Mãos que são germinadoras, que de uma semente colherá milhares de frutos. Têm riquezas em suas mãos, merecem aplausos. Gente que serve a gente, com sua produção e seu suor. Segue lançando sementes para o tempo dali para frente brotar. Que faça chuva ou faça sol, você está lá a olhar sobre as mudas até que eles mesmos se transformem em frutos. Que quando tem chuva demais ou sol demais, se lastima a perda de uma colheita. Mas prontos para o amanhã, dar-se a recuperação da terra. Requerem amor, dedicação, paciência. Há um longo tempo entre a semeadura, cultivo e colheita. E não adianta se apressar, a terra sabe o tempo certo. É um trabalho divino e açoitado pelo tempo. Coisa de Deus. Mãos empoladas pelo trabalho e limpas pela dignidade de ser simples. Mãos postas em oração e muita fé que entrelaçam pedindo proteção. Mãos e rostos a queimar no tempo, ao rogar-te alegria e suplicar felicidade. Simples aquele do campo, onde guarda o milagre da colheita, onde aguarda o pedaço do pão. Ora, aquele que dá a semente ao que semeia, que possa dar água e sol na dose certa e dar a vocês esperança, alegria e o pão de cada dia. E nós, guaxupeanos, agradecemos pelo dom que está em suas mãos. Obrigado. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João, é que quando eu cheguei por aqui, eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João, quando te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio que não é espelho, e a mente apavora que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, afasto que não conheço. E quem vem de outro sonho feliz de cidade, aprende depressa a chamar-te de realidade. Porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas vilas, nas filas, favelas. E destrói coisas belas. Alguma coisa acontece no meu coração,
que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João. É que quando eu cheguei por aqui, eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim, Itali, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João. Quando te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto, que vi de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio que não é espelho, e a mente apavora o que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, afasto que não conheço. E quem vem de outro sonho feliz de cidade, aprendi depressa a chamar-te de realidade. Porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas vilas, nas filas, favelas. Da força da grana que ergue e destrói coisas belas, da feia fumaça que sobe apagando as estrelas. Eu vejo surgir teus poetas de campos e espaços, tuas oficinas de florestas, teus deuses da chuva. Panamérica de Áfricas utópicas, túmulo do samba mais possível, novo quilombo de zumbi, e os novos baianos passeiam na tua garoa. E novos baianos te podem curtir numa boa. Agora foi. Se até a Cássia errou, porque eu não posso. Salve, Gil. Queremos saber o que vão fazer com as novas invenções. Queremos notícia mais séria sobre a descoberta da antimatéria e suas implicações na emancipação do homem, das grandes populações, homens pobres das cidades, das estepes, dos sertões. Queremos saber quando vamos ter raio laser mais barato. Queremos de fato um relato, retrato mais sério do mistério da luz. Luz do disco voador pra iluminação do homem, tão carente e sofredor, perdido na distância da morada do Senhor. Queremos saber, queremos viver confiantes no futuro. Por isso se faz necessário rever qual o itinerário da ilusão, da ilusão do poder. Pois se foi permitido ao homem tantas coisas conhecer, é
É melhor que todos saibam o que pode acontecer. Queremos saber, queremos saber, queremos saber, todos queremos saber. Bom, essa próxima música é uma música minha, que se chama Pra Quando Eu Voltar. Já, já a gente conversa. Faço um plano sem final feliz, só pra ver a tua reação. Levo a vida como eu quero, não me importo se é uma confusão. Escrevo frases invertidas que nem eu consigo explicar. Te encontro em outra vida pra poder continuar. O relógio está correndo um pouco rápido, talvez. Vejo jovens se perdendo. Amanhã pode ser minha vez. Estou tentando encontrar uma maneira diferente de poder me expressar, pra poder seguir em frente. Eu quero que seja eterna enquanto dure minha lucidez. Não tenho planos pro futuro, não. Vivo uma coisa de cada vez. O amor é como as ondas, vem crescendo devagar. Eu te prometo a minha vida pra quando eu. Essa música é uma música minha, que se chama Pra Quando Eu Voltar, como eu disse no início, e é uma composição assim, que tem mais de 10 anos. Agora só vou fazer uma troca rápida para pegar o violão de aço. Vamos lá. I've got a feeling, I feel it deep inside. Oh yeah. Oh yeah. I've got a feeling, a feeling that I can't hide up, no. Estações, nada mudou, mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que o pra sempre sempre acaba. Mas
nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí então estamos bem, mesmo com tantos motivos pra deixar tudo como está. Nem desistir, nem tentar, agora tanto faz. Estamos indo de volta pra casa. Mudaram as estações, nada mudou, mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que o pra sempre sempre acaba. Nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí então estamos bem, mesmo com tantos motivos pra deixar tudo como está. Nem desistir, nem tentar, agora tanto faz. Estamos indo de volta pra casa. I've got a feeling, I feel it deep inside. I've got a feeling, ok. Agora, antes de chamar os meus amigos que vão compor aqui o palco comigo, vou tocar mais uma, que se chama Tangerina. Chega bem devagar, calma, só me beija, cala minha boca, me leva desse lugar, minha sina gana suicida, morte divina. Doce tangerina, ai ara papai, ai ara, ai ara, ai ara, ai ara papai, ai ara, ai ara. Sabe me provocar, desce, me domina, me arranha e me ganha na manhã pra me acabar. Minha sina gana suicida, morte divina, doce tangerina,
papai. Ai, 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 papai. Acompanho o teu suor de encontro ao meu. A gota da seiva do céu, ninguém faz melhor do que você e eu. Me agarro na tua nuca, dali não largo nunca mais. Bom, boa noite, eu sou Diego Reis, cantor e compositor aqui da cidade de Guaxupé. Para mim é mais uma vez um prazer, né, desenvolver um projeto, apresentar um projeto em parceria com a Secretaria de Cultura de Guaxupé. Quero agradecer desde já, assim, todas as pessoas envolvidas no Guaxupé Café Festival desse ano, que possibilitou, né, aos artistas da cidade, eu e os demais artistas, a apresentarem, a trazerem a sua arte, mesmo num momento tão, tão delicado que nós ainda estamos vivendo. Então, eu gostaria de deixar os meus agradecimentos. E assim a gente segue, quer dizer, firmes e fortes, né, levando a nossa arte adiante. Quero chamar aqui agora, para compor comigo aqui o palco, dois grandes amigos, que é o Alexandre Pisa e o Kaique Brito, que vão fazer as demais músicas comigo. Bora. Vamos lá. Bora lá? Bora lá? Agora a gente vai tocar uma música da Legião Urbana, que se chama Teatro dos Vampiros. Um, dois, três, vai. Sempre precisei de um pouco de atenção. Acho que não sei quem sou, só sei do que não gosto. E desses dias tão estranhos, fica a poeira se escondendo pelos cantos. Esse é o nosso mundo, o que é demais nunca é o bastante. E a primeira vez é sempre a última chance. Ninguém vê onde chegamos. Os assassinos estão livres. Nós não estamos. Vamos sair, mas não temos mais dinheiro. Os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver 10 anos atrás, e a cada hora que passa, envelhecemos 10 semanas. Vamos lá, tudo bem, eu só quero me divertir.
esquecer. Essa noite tem um lugar legal pra ir. Já entregamos o alvo e a artilharia. Paramos nossas idas, esperamos que um dia nossas vidas possam se encontrar. Apenas igual mundo, você me veio como um sonho bom. Eu me assustei, não sou perfeito. Eu não esqueço a riqueza que nós temos. Ninguém consegue perceber. Consegui dormir. Vamos sair. Estamos sem dinheiro. Os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver como há 10 anos atrás. E a cada hora que passa, envelhecemos 10 semanas. Vamos lá, tudo bem. Eu só quero me divertir. Esquecer, essa noite tem um lugar legal pra ir. Já entregamos o alvo e a artilharia. Comparamos nossas vidas, mesmo assim, não tenho penas de ninguém. Agora a gente vai tocar uma música que se chama Tudo de Nós. Essa música é uma música, minha, em parceria com o Alexandre. Nós somos os compositores desta música. E, assim, nós a gravamos, fizemos um clipe e convido a todos vocês a assistirem. Graças a Deus, assim, o clipe já está com mais de 110 mil visualizações. E isso, assim, para a gente é muito gratificante, é muito importante. É a realização, né, de um grande sonho, assim, a propagação da nossa arte, né? Então, quero convidar todos vocês a escutá-la agora, claro, né, com a gente, e também assistir o clipe dela no YouTube, Tudo de Nós, Diego Reis, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, foi. Acordar cedo no domingo pra aproveitar o nosso dia bem. Se tem que ir embora na segunda e eu só te vejo semana que vem. Então deixa tudo que tiver desarrumado e vem. Deixa esse teu cabelo embaraçado e vem. Tudo com você parece combinar, mas pra quem eu conto pensa que é loucura. Eu aqui perdido sem me encontrar, até você aparecer e me notar. Muito mais além do que eu pensava ser. Você quis provar e a gente deu certo. Então deixa, só agora, que
menina. Tudo de nós. Entre deixa as tuas coisas no sofá, deixa essa beleza toda aparecer. Vem comigo ver o dia clarear e pra longe, tão longe, onde ninguém possa nos encontrar. Esquecer um pouco a correria, a gente vai ter que se despedir já já. Fica longe, tão longe. Nara, nara, ra. Então deixa. Só agora que o tempo leva tudo de nós. Não se esqueça que o tempo leva mesmo agora. Tudo de nós. Esse é o som. Ok. Vamos fazer um Armandinho agora para dar uma quebrada. Vamos lá. Um, dois, três, vai. Trabalho até tarde, mas não vou dormir sem dizer que eu juro, te juro amor eterno. Eu juro, te juro amor eterno. Semana que vem vai ficar tudo bem, já tá combinado, nós dois, mais ninguém. Teu fogo, um violão, um incenso, um carinho e um gole de vinho pra irmos além. Eu juro, te juro amor eterno. Amor eterno. Se você aqui, paraíso sem cor. Sem você aqui, primavera sem flor. Amor eterno. Eu juro, te juro amor eterno. Eu sinto a falta do teu sexo.
Armandinho. Deixa eu ajeitar isso aqui. Agora a gente vai tocar uma música da Cássia. Na verdade, do Nando, mas na versão da Cássia, que é uma música que eu sempre toco, assim, quando... nas apresentações, que é Luz dos Olhos, claro. Live é assim, a gente começa um pouco tenso, né, e depois vai soltando. Vai, Luz dos Olhos. Um, dois, três, vai. Os meus olhos em você, se você está dona dos meus olhos, é você, avião no ar, luz dos olhos para anoitecer, é só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a tua boca em minha, e a nossa música eu fiz agora. Lá fora a rua vazia chora. Fãs, um par. Pus nos olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Luz dos olhos para anoitecer, é só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a tua boquinha, e a nossa música eu fiz agora. Lá fora a lua invadiu agora. Porque eu te chamo, eu te espero. Que você me quer, porque eu te quero também. Passo as tardes lembrando. Eu faço as pazes tentando lhe telefonar. Cartazes te procurando, aeronaves seguem pousando sem você desembarcar. Pra eu te dar a mão nessa hora, malas pro Fusca lá fora. Eu vou guiando, eu te espero, vem. Siga onde vão meus pés, porque eu te sigo também. Você me quer, porque eu te quero também. Diga que você, diga que você me quer. Porque
porque eu te quero também. Luz dos olhos. Agora, deixa eu tocar uma música do Zé Cabaleiro, que se chama Telegrama. Vamos lá? Um, dois, três. Sem graça que a top model magrela da passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistão. Dentro do caipão tava mais bobo que banda de rock, que um palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Mama, oh mama, oh mama, eu quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu papá. Mama, oh mama, oh mama, eu quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu papá. Tava triste, tristinho, na passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistão, que um canastrão na caipão. Tava mais bobo que banda de rock, que um palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Mama, oh mama, oh mama, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser, quero ser o seu, seu papá. Mama, oh mama, oh mama, eu quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu, quero ser o seu papá.
isso aí, como estamos de hora da live. Bom, acho que agora a gente já tem que tocar uma saideira, porque tem mais bandas aí para se apresentar hoje. Quero agradecer desde já, como eu disse, né, todos os envolvidos na operação de som, quer dizer, de imagem. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui mais uma vez. É sempre prazeroso, né, a gente fazer um som, dividir a arte, mesmo com todos os desafios que a gente está vivendo, mesmo com todos os desafios que a gente está passando, a gente ainda precisa ter força para criar, para ensaiar, para fazer arte. Isso é o que move o artista, né? Quer dizer, a oportunidade de compartilhar a sua arte. Então, a gente vai terminar. Quero deixar um abraço para todos os artistas que já passaram por aqui, todos os que ainda vão passar, né? Porque todos nós estamos na mesma luta. Tá. Então, a gente vai fazer o almoço do Cazuza. E desde já deixamos o nosso muito obrigado, né, para a galera aí. Agradeço o Kaique, agradeço o Alexandre. E vamos que vamos. Ah, eu quero fazer um agradecimento também, antes que eu me esqueça, para o Cris. Mais uma vez me emprestou o violão de nylon. Obrigado, Cris. Então vamos. Contra o sol, sou forte, sou por acaso. Minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária, sem pódio de chegada ou beijo de namorada. Eu sou mais um cara. Mas se você achar que eu tô derrotado, saiba que ainda estão rolando os dados. Porque o tempo não para. Dias sim, dias não. Eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos. Tuas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. O tempo não para. Não para, não. Eu não tenho data pra comemorar. Às vezes os meus dias são de par em par, procurando agulha num palheiro. Nas noites de frio é melhor nem nascer. Nas de calor se escolhe é matar ou morrer. E assim nos tornamos brasileiros. Te chamam de ladrão, de bicha maconheiro. Transformam o país inteiro num puteiro. Porque assim se ganha mais dinheiro. A tua piscina tá cheia de ratos. Tuas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. O tempo não para. Não para, não. Não para. Não.
Obrigado. Mais ou menos uns 20, 25 anos atrás, quando eu trabalhava ainda na oficina de artes com a Marta Ferreira, a gente conversou muito sobre como levar arte para a rua. E o Marcos Noronha, que era um grande amigo, ofereceu o muro dele aqui na Rua do Delfim, do grupo. E daí a gente fez um trabalho super gostoso lá. Depois a gente pintou o próprio grupo Delfim, foi uma delícia, foi um momento muito gostoso. E dessa ideia saiu um projeto que cresceu muito, que foi uma das coisas mais bonitas que eu fiz, que foi o Muro Vivo Fala Concreta. Como não dava para trazer todas as crianças que passaram por esse projeto durante 10 anos para falarem sobre como que eles vivenciaram esse momento, eu convidei as primeiras pessoas que participaram desse primeiro muro que eu pintei ainda lá na oficina. Mas esse pequeno muro é uma homenagem a todas essas crianças, todos esses adolescentes que passaram esse tempo todo comigo, acrescentando coisas na minha vida, na minha arte, me fazendo crescer como pessoa. Um beijo muito grande a todos os meninos e a todas as pessoas que cederam seus muros e proporcionaram essa aventura linda pra gente. Olá, eu sou Marta e rememoro aqui, a pedido da LIC, o período que, juntamente com a Vânia Marques, nós criamos e atuamos na Oficina de Artes Elia José, escola voltada para o ensino da música, artes plásticas, balé, coral e entre outras atividades. E o projeto do Muro foi um projeto bastante especial, nós gostamos muito, envolvendo as crianças, que motivadas aí por essa alegria da LIC, foram para as ruas pintar os muros da cidade. E foram muros lindos, que deixaram, infelizmente nós não temos muito registro, naquela época a gente nem tinha tanto esse recurso, mas foram muros lindos, que não só era uma atividade muito prazerosa para as crianças, como também para os que passavam e observavam e curtiam aquelas pinturas. Então é isso, muito sucesso e que se faça colorir esses muros da cidade, trazendo mais vida. Um beijo! Oi! Aqui sou a Beatriz, mais conhecida como Bibia, em Guaxupé. Hoje eu moro nos Estados Unidos, já tenho duas meninas, a Cecília e a Ana, 4 e 2 aninhos de idade. Estou aqui para falar um pouquinho da Escolinha de Arte, do projeto que a gente pintou o muro. Eu lembro quando a Lick chegou para falar que a gente ia pintar o muro, eu sempre pensei num perfeccionismo, como um pintor, pintando tudo perfeitinho, tentando não ter nenhum defeito. Mas eu me lembro quando eu cheguei lá, todas as latas de diferentes cores à nossa disposição, pincéis a toda a nossa disposição. Eu vi que não era nada disso, era realmente a parte de expressar a nossa criatividade e expressar a nossa alegria diante da arte. Foi muito legal o projeto, quero que minhas crianças aproveitem muito também, eu acho que a arte é muito interessante, tenho muita saudade de todo mundo, minha filha que está gritando aqui do lado, tudo de bom para todo mundo em Guaxupé, muita saudade de todos, um grande beijo, tchau, tchau. Olá, eu sou a Claudinha. E eu participei com a LIC e com umas pessoas bem queridas também do projeto de colorir o muro, pintar o muro. E eu tô aqui hoje para dar um depoimento para vocês, como que foi. Minha mãe, na época, ela percebeu que eu tinha afinidade com essa questão de criatividade, artes. E acho que ela quis me colocar nessas aulas
para eu poder desenvolver um pouco mais isso. E realmente, eu senti que foi muito acertado. E é justamente o que eu acredito muito também atualmente na minha profissão, sendo psicóloga e professora de yoga. Então, eu desejo que vocês tenham ali, que tenha novos muros para pintar e que sempre leve esse trabalho de muita cor, muita presença e muita beleza e arte para o mundo, porque todos nós estamos precisando. Um beijo. Eu sou a Cláudia, que nem eu falei, e eu sou de Guaxupé. Beijo. Moro em Campinas atualmente. Oi. Infância, muro, pintura, Guaxupé. O que isso quer dizer? Infância, aquilo que passa rápido. Muro, aquilo que separa, que divide. Será? Aquilo que se pinta, com certeza. Pintura. Pintura é aquilo que une, que agrega. O quê? Gente de gente. O que o muro passa é uma divisão. O que a pintura ensina é a união. E na década de 90, foi isso que a gente aprendeu com a LIC e com o projeto Arte na Rua. E eu espero que esse projeto ainda frutifique muito os mesmos ensinamentos a outras pessoas. Um grande abraço a todos. E sim, Guaxupé é a melhor cidade do Brasil. Há mais de um ano, nós estamos apreensivos. Muito pouco tempo para a história do mundo, que é grande. Mas é tempo demais para a história da pessoa. Algumas coisas precisavam ser feitas para que a vida ficasse um pouco mais suave. E essa foi a minha proposta. Todo dia o sol levanta e a gente canta o sol de todo dia. Fim da tarde a terra cora e a gente chora porque... Meu nome é Tamis Balsalobre. Vim dos palcos do mundo para Guaxupé, há 17 anos. Crio meus filhos aqui. Hoje sou mãe, esposa, ex-bailarina e uma futura empresária da cidade. Já me considero uma guaxupeana de coração. Esta cidade me acolheu de uma forma mineira que me conquistou. O cafezinho, a boa prosa, mas principalmente uma vida mais tranquila, rodeada de uma natureza incrível, que nos permite viver em contato com ela e aproveitar os mais variados tipos de aventura, que a minha família gosta demais. E o povo? Vão chegar? Olha para você ver. E o que eu mais gosto? Com Deus. São dialetos que acho incrivelmente fofos. Um povo que abre as portas para o novo, mas sem perder as tradições. Meus filhos são muito felizes aqui. Eu sou muito feliz aqui. E acredito que, como eu, vários forasteiros também foram encantados por essa terrinha mineira. Ter chegado em Guaxupé parece uma questão de destino. Na verdade, são 5 gerações que por aqui passaram e deixaram a base para que eu realmente sentisse essa revelação. Durante toda a minha vida, São Paulo foi o meu primeiro espaço de aprendizado. E devagarzinho eu fui sentindo que estar fora do país era o meu caminho. Andei muito estudando na Europa, Inglaterra, França. Depois teve a fase de completo mergulho pela Índia, Indonésia e países asiáticos que me trouxeram de volta para esse contato com a natureza. E aí, depois de muitos caminhos percorridos, eu realizei
que voltar para Guaxupé seria a grande força que me trouxe ao mundo. E com sabedoria estou aqui de volta há 10 anos, habitando esse espaço em que eu encontro tranquilidade, consciência e muito mais razão de viver. Meu nome é Ana Tereza. E agradeço bastante a cidade de Guaxupé, que nos acolhe com tanto carinho e amor, onde eu posso também trocar minhas experiências e a minha questão de amar a natureza, o meio ambiente, tentar ao máximo preservar tudo isso que nos foi dado. Meu nome é Tamis Balsalobre. Vim dos palcos do mundo para Guaxupé, há 17 anos. Crio meus filhos aqui. Hoje sou mãe, esposa, ex-bailarina e uma futura empresária da cidade. Já me considero uma guaxupeana de coração. Esta cidade me acolheu de uma forma mineira que me conquistou. O cafezinho, a boa prosa, mas principalmente uma vida mais tranquila, rodeada de uma natureza incrível, que nos permite viver em contato com ela e aproveitar os mais variados tipos de aventura, que a minha família gosta demais. E o povo? Vão chegar? Olha para você ver. E o que eu mais gosto? Com Deus. São dialetos que acho incrivelmente fofos. Um povo que abre as portas para o novo, mas sem perder as tradições. Meus filhos são muito felizes aqui. Eu sou muito feliz aqui. E acredito que, como eu, vários forasteiros também foram encantados por essa terrinha mineira. Olá, me chamo Reginaldo Mendes. Tenho 42 anos, nascido em São Paulo, capital. Sou contabilista com especialização em recursos humanos e gestão de pessoas. Sou casado com Luciana Esmagias e juntos temos dois filhos, Nicolas e Natan. A minha vida profissional começou muito cedo, onde passei por algumas grandes empresas brasileiras e viajei bastante pelo país e para o exterior, onde me trouxe uma bagagem muito grande e assim que conheci Guaxupé, tive como em mente passar a minha melhor idade aqui. Mas no ano de 2018, esse sonho foi antecipado. Tive a oportunidade de vir trabalhar, mostrar um pouco do meu trabalho, da minha experiência e uma terra que me apaixonei desde o primeiro momento que vivi aqui. Hoje quero criar minhas filhas aqui, quero criar alicerces aqui, raízes aqui e tenho feito isso. Aqui conquistei grandes amigos e espero ser muito feliz nessa terra. Uma cidade apaixonante, uma terra muito querida, um povo amável e gosto demais de uma boa prosa, como dizem os meninos. Guaxupé está no meu coração. Guaxupé, eu amo você. Bota uns ventos aí. Enquanto isso, não.
nos custa insistir na questão do desejo ou deixar se extinguir, desafiando de vez a noção na qual se crê que o inferno é aqui. Yeah, yeah. Existirá e toda raça então experimentará todo mal a cura. Yeah, yeah, barará, barará, barará. Yeah, yeah, barará, barará, barará. Yeah, yeah, barará, barará, barará. Yeah, yeah, barará, barará. Boa noite a todos, Chitão Batera apresentando o nosso novo projeto. Você é o cara. Quero agradecer a Prefeitura Municipal, a Dil, produtora, a banda, do lado aqui meu irmão na guitarra, Cristiano Alves no contrabaixo e Adriano Mizão no vocal. E espero que gostem. Bora de música. Simbora de música então. A nossa segunda música aí, lançada em 1986, composta por Renato Russo. Simbora! Tempo perdido. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir, lembro e esqueço como foi o dia. Sempre em frente, não temos tempo a perder. Nosso suor sagrado é bem mais belo que esse sangue amargo. Só
Chitão Batera, em clássicos do rock aí. Hoje a noite promete, vocês vão curtir muita música boa. Simbora então com Jota Quest. Acima do Sol. Skank, corrigindo, Skank. Simbora então. Assim ela já vai achar o cara que lhe queira, como você não quis fazer. Sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como você não quis. Tão fácil perceber que a sorte escolheu você, e você cego nem nota. Quando tudo é tudo ou nada, quando o dia é madrugada, você gastou sua cota. Eu não posso te ajudar, esse caminho não há outro que por você faça. Eu queria insistir, mas o caminho só existe quando você passa. Acima do sol. Mas quando sempre é sempre nunca, quando o lado é onde é muito mais longe que qualquer lugar. Onde ela já vai achar o cara que lhe queira, como você não quis fazer. Sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como você não quis. Se a sorte lhe sorriu, por que não sorris de volta? Você não sua volta. Eu não quero estar sendo mal, moralista ou banal, aqui está o que me afligia. Hoje ela já vai achar o cara que lhe queira, como você não quis fazer. Sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como você não quis. Show de bola, galera! Agora, relembrando aí, ó, essa banda aqui, ó, Caixa Postal 1022. Quem nos lembra do CPM 22? Uma das poucas bandas brasileiras de hardcore a ganhar um disco de ouro e fazer sucesso aí pra caramba, hein? E vamos curtir agora Dias Atrás. Simbora! Por tudo que
você me fez passar tantos dias sem entender, esperando por você que não vai voltar. Chama na guitarra agora, mais uma vez. Agora sim é o Jota Quest, galera aí de casa aí. Um abraço para nossas famílias aí, todo mundo acompanhando a gente. Um abraço para todo mundo. Valeu. Eu vou mandar meu abraço também para minha namorada que está acompanhando as lives. E hoje eu tenho a oportunidade de mandar um abraço, um beijo para ela, então. A minha não tá, não, mas vai mandar também. Ela tá te vigiando na live. Um abraço para minha mãe. Alô, dona Fátima, um abraço. Você quer mandar um abraço para alguém? Eu falo aqui. Chitão aí mandando um abraço para sua mãe, para o seu filho Vinícius, para toda a família lá acompanhando a nossa nosso show aí. Com a certeza de que você pode, te amo com a certeza de que irá voltar pra gente ser feliz. Você surgiu e juntos conseguimos ir mais longe. Você dividiu comigo a sua história e me ajudou a construir a minha. Hoje mais do que nunca somos dois. A nossa liberdade é que nos prende. Oh, baby, na, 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 na. Viva todo o seu mundo, sinta toda a liberdade.
E quando a hora chegar, volta, que o nosso amor está acima das coisas deste mundo. E vai dizer se o tempo não parou naquele momento. Eu espero por você o tempo que for pra ficarmos juntos mais uma vez. La, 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 la. Yeah, yeah. Com a certeza de que você pode, te amo com a certeza de que não vou lá pra gente ser feliz. Você fugiu, juntos conseguimos ir mais longe. Você dividiu comigo a sua história e ajudou a construir a minha. Hoje mais do que nunca somos dois. Vai dizer o tempo que for pra ficarmos juntos mais uma vez, mais uma vez. Yeah. Não parou naquele momento. Eu espero por você o tempo que for. Nós vamos estar juntos mais uma vez. La, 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 la. Mais uma vez. Show de bola, galera. Agora, quem não se lembra, é considerado uma das maiores bandas da história do rock, Red Hot Chili Peppers. Vamos fazer aí dois sucessos deles, Other Side e By The Way, a música que dá o nome ao oitavo álbum da banda, e foi lançado em 10 de junho de 2002. Simbora! Hello, hello, a slide, separate my side. I don't believe it's bad. Sit in my throat, it's all I ever. I've heard a voice from a photograph. Covered up and brought up the past. A stranger things never changed my mind. I've gotta take it on the other side. Centuries are what it means to me. A cemetery's where I buried the sea. A stranger things never changed my mind. I've gotta take it on. Separate my side. I don't believe it's dead. Shit in my throat is all I ever. See the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I try to say I need it. Waiting for then the girl who sings songs to me beneath the marquee. Overload.
Red Hot Chili Peppers, Chitão Batera, a gente aí fazendo os clássicos do rock pra galera aí de casa, espero que vocês estejam gostando aí. Vamos agora aqui, ó, pra uma música composta por John Lennon e Paul McCartney, e pode ser considerada aí um marco histórico aí dos Beatles, né? E foi lançada em 1963, quem se lembra de I Wanna Hold Your Hand? Oh yeah, tell you something, I think you understand. When I say you something, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand. Oh please, say to me, you let me be your man. And please, say to me, you let me hold your hand, you let me hold your hand, I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love, I can hide, I can hide. When I say there's something, I wanna hold your hand, I wanna hold your hands, I wanna hold your hands. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that's my love. I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got something, I think you understand. When I do that something, I wanna hold your hand, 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 I wanna hold your. Chitão Batera, show de bola, galera. Vamos assim, então, agora, ó. Essa música aqui fez grande sucesso aí nos Paralamas do Sucesso e faz parte do álbum O Passo do Lui, e foi composta aí quando o Herbert Viana se separou da sua esposa aí, e ele elaborou essa canção aí, que seria uma lamentação do Herbert Viana pelo fim do seu relacionamento. E essa música aí se chama Meu Erro. Você não quis escutar. Agora não peça, não me faça promessas. Eu não quero te ver, nem quero acreditar que vai ser diferente, que tudo mudou. Você diz não saber o que houve de errado, e o meu erro foi crer que estar ao seu lado bastaria. Oh, meu Deus, era tudo que eu queria.
o seu nome, não, não abandone. Eu não. Vem, mesmo querendo, eu não vou me enganar. Eu conheço seus passos, eu vejo. Estar ao seu lado bastaria. Ai, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não me abandone jamais. E não podia faltar aí hoje, Capital Inicial, que no ano de 2000, aí, quando o nome de Natasha virou sinônimo de uma jovem rebelde do espírito livre, de espírito livre, né, que só queria aproveitar a noite aí como se fosse a última de sua vida. Isso tudo é o que conta na canção lançada do Capital Inicial em 2000, Natasha. Tem 17 anos e fugiu de casa às 7 horas da manhã do dia errado. Levou na bolsa umas mentiras pra contar. Deixou pra trás os pais e o namorado. Um passo sem pensar, um outro dia, outro lugar. Tem 7 vidas pra mentiras pra contar. Rafas, cigarros, sem amanhã. Sem amanhã por diversão roubava carros. Um passo sem pensar, um outro dia, outro lugar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar, dançar, dançar. Pneus de carro cantam tchururu, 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 tchururu. Tem 7 vidas, mas ninguém sabe de nada. Cadeira falsa com idade adulterada. O vento sopra enquanto ela morde. Desaparece antes que alguém acorde. Um passo sem pensar, um outro dia, outro lugar. Cabelo verde, tatuagem no pescoço. O rosto novo, ponto feito pro pecado. A vida é belo, o paraíso é um comprimido. Qualquer malaco, ilegal ou proibido. Um passo sem pensar, um outro dia, outro lugar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar, dançar, dançar. Pneus de carro cantam tchururu, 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 tchururu. Essa foi Natasha, galera. Um abraço aí pra galera lá da Casa do Pastel assistindo a gente aí. Um abraço pra galera aí do meu trabalho, da TV Sul aí também. Essa próxima música agora que foi tema da Malhação aí. Malhação, quem que não conhece, né? A novela Malhação. Vocês vão lembrar. Surpresa, hein? Simbora. Não sei se eu que vou lembrar.
Vamos ver se a gente vai lembrar, então. Ao vivo tem dessas coisas aí. E pensando em me mudar, sem te deixar pra trás, yeah. Resolvi pensar em nós, yeah. Vou te levar daqui, vou te levar, yeah, te levar daqui. Aquele tempo ficou pra trás, eu nunca fui feliz ali. Resolvi pensar em nós, yeah. Eu vou te levar daqui, vou te levar, yeah, te levar daqui. Não tem história de luta e glória, mas só deixa eu te contar o que eu passei por lá. Mas ainda fico impressionado com as coisas da cidade. Aqueles manos se foram, chegaram antes, se foram pra onde foram, ninguém sabe, ninguém faz. Anos e anos a correria faz lá de trás. Essa correria faz leve traje, yeah. Vou te levar, yeah, te levar daqui. Vou te levar, yeah, te levar daqui. Hey! Resolvi pensar em nós. Vou te levar daqui. Hey, Charlie Brown Jr., grande sucesso aí, que marcou aí a novela Malhação. Galera, agora vamos cantar mais uma aí. YouTube pra galera? É isso aí, Chitão? Simbora? Vamos lá. Set in your eyes, see the torn twist in your side. I wait for you. Slit of hand and twist of fate on a bed of nails she makes me and wait. Got me with
nothing to win and nothing left to lose. And you give yourself away, and you give yourself away, and you give, and you give, and you give yourself away. Agradecer aí a toda a produção aqui, os câmeras, a galera do som aí, o Bomba, o Lucas, valeu, toda a galera aí, a Secretaria de Cultura, né, a Prefeitura de Guaxupé, a todos os guaxupeanos e o pessoal da região prestigiando aí o nosso Guaxupé Café Festival Virtual 2021 aí, né, que este ano, infelizmente, por causa da pandemia, está sendo totalmente virtual. Mas é isso aí, é Guaxupé aí, promovendo aí a cultura aí, beleza? Muito obrigado aí, queria agradecer aí a todos da banda aí, o Chitão Batera pelo convite, muito obrigado, valeu! Do rock pra vocês. Espero que todos curtirem.